She'd cold my fears and dry my tears with the rock and roll lullaby. And she sings, sha-na-na-na-na-na-na-na-na, it will be alright. Ai, eu tenho que ir, tá? Não aponta isso pra mim. Não! Não! Volta aqui, viu? Bianca tá ali. Vidas pré-adolescente, vidas pré-adolescente, vidas pré-adolescente, todos eles são iguais. Vidas pré-adolescente, vidas pré-adolescente, vidas pré-adolescente, vamos ver qual que é. Vidas pré-adolescente, vidas pré-adolescente, vidas pré-adolescente. E eles podem fazer o que eles quiserem, porque eles pré-adolescente. Não manda nele parar de brigar, mas tem o artifício e ele é do mal. O que você pode fazer por ele? São crianças, depois sempre cresce e todo mundo é irmão.
tava aqui, eu já vi um menino levar um choque aqui, desmaiar. Eu passei por aqui, eu vi um garoto, sei lá, parece uma voz de menino, menina, sei lá. E era gritando bem ali, socorro, socorro. Era você. Era eu. De verdade. Ai! Não é um sonho. Mas não tem como ser essa casa. Mas eu lembro que tinha alguma coisa aqui. Peraí, eu acho que eu vou me lembrar. Era uma placa, né? Uma era. Placa. Uma placa escrito White Face. Será que é o dono dessa casa? Mas o White Face é o vilão. Como você sabe que é o dono? Sabendo. Eu acho que eu meti a cabeça no chão e perdi a memória, fui. Ainda tem um lodo aqui com uma planta. Desculpa, Steven. Eu passei aqui por todo esse tempo e não vi você aqui. Eu me desculpa. Acabava tudo em lanche, um banho quente e talvez um arranhão. Como você acaba aqui? Dava pra ver a ingenuidade, a inocência cantando. Um grupo de lagartos. Mas quando eu faço, não fica assim. Mas aqui é tudo caído, nem presta. Espera. Se daqui. Espera, se daqui é a casa, lá na frente deve ter. Essa casa. E não é à toa que aqui se chama Escada Assombrada e Escada de Namorada. Isso é bem suspeito. E quem são aquelas pessoas? Não sei. Foda. Ei! Eu vi uma movimentação ali. Sai, foda. Puta. Yeah.